Fala aí, minha rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Então, rapaziada, vou mostrar para vocês aqui, beleza? O meu faturamento aqui, quanto eu tô ganhando aqui com o meu delivery em casa, beleza? Quem não sabe, eu comecei o meu delivery com apenas 300 reais. A maioria dos vídeos eu falo isso. É isso mesmo, cara. Comecei com 300 reais. Um cara que saiu de ganhar 700, que ganhava 700 reais por mês, a chegar a faturar em um mês 35 mil reais. Isso que eu tô colocando só com delivery, cara. Faturamento de 35 mil só com delivery. Não tô colocando minha mesinha aqui que vende, o povo senta aqui e come. Não tô colocando. Não tô colocando as pessoas que vêm aqui na porta pedir, beleza? Eu só tô jogando delivery, que é o que você vai fazer, abrir um delivery em casa e faturar isso. E eu não tô colocando o iFood, beleza? É só o que eu faço aqui, conta própria, beleza? Ali não tem o iFood ali, beleza? O faturamento ali não é iFood, é o meu, minha divulgação, o meu delivery. E quem sabe, eu não trabalho com carne artesanal. Tem gente que trabalha com carne artesanal e não fatura isso no mês, beleza? E quem não sabe, sim, eu ganhava 700 reais de motoboy, eu sempre nos vídeos aqui eu falo, e eu ganhava aí 900, 700 reais. Quando eu ganhava muito, na época, 1.000 reais, e era alegria, beleza? Eu ganhava isso aí, é uma faixa de 700 reais por mês, tirando os gastos da gasolina, ficava para mim, sobrava para mim 700 reais por mês para me manter a casa, beleza? Então, para você ver um pontinho pequeno desse daqui, ó, você não sabe um delivery com a chapa, se você saber usar o marketing, cara, você ganha muito dinheiro, para você ver, tudo simples, ó. Tudo simplesão, cara, mas eu consigo faturar uma grana boa. Ó, para você ver. Ó, e uma plataforma que tem me ajudado muito é a Delivery, beleza? Que tem ajudado a administrar aqui o meu delivery, é a Delivery, beleza? Tem me ajudado muito, ó. Os pedidos saem tudo aqui bonitinho, impresso aqui na impressora. É, me ajuda aqui a controlar os meus gastos. Entregadores, fidelização de clientes, meus pedidos, cardápio, tudo aqui, ó. Ó, se tiver garçom, ó, pra você ver, relatório de venda, o mapa, os bairros que você mais entrega aí, os clientes que mais pedem, ele vai te ajudar a identificar. Então, aqueles clientes que mais pedem, que precisa de mais atenção, os clientes que te dá mais grana, mostra quanto o cliente está gastando aí por mês aí no seu delivery, beleza? Quanto que ele está comprando. Então você falou, esse cara está me dando dinheiro, eu vou investir mais nesse cara, coloca a promoção só para ele. Cara, show de bola. E quem estiver comprando comigo, adquirindo esse programa aqui comigo, vai sair imprimidinho aí, ó, o seu pedido sozinho, automatização no WhatsApp, e também vai ter o cardápio digital e o aplicativo na Play Store, ó, para você ver, ó. Ó, que show de bola. Sai imprimidinho no telefone do cliente, número do cliente e tal, ó, o nome aí da sua lanchonete, ó. Tudo bonitinho, ó, pra você ver. Coisa boa, cara. Coisa boa demais. E no final da noite já te dá o relatório aqui das vendas que você vendeu na noite. Você não tem dor de cabeça, beleza? Então, olha pra você ver aí, cara, ó. Do dia 6 de novembro até hoje, o dia 6 de dezembro, o meu faturamento só com delivery, como eu falei, aqui não tem iFood, aqui não tem porta aqui, e aqui não tem aquela mesinha que o povo senta aqui. É só o meu delivery, ó. 35 mil reais eu vendi, beleza? Do motoboy, 3 mil só de entrega dos motoboys, 3.865 reais só de entrega, tá? Só de entrega, tá vendo, ó? Desconto, não apliquei nenhum desconto aqui no aplicativo, não apliquei nenhum, ó, pra você ver. Então, o meu faturamento foi isso aqui, ó, só de delivery. Isso aqui é delivery, frete é isso aqui, ó, 3.800 e poucos reais dos dois motocos, beleza? Lembrando que o motoboy aqui só trabalha final de semana, é um fixo e um final de semana, em um mês, ó. 32 mil reais sobrou para mim, paguei o motoboy, peguei os dois motoboy, que é um sexta, sábado e domingo, e um todo dia, 3 mil e poucos reais, beleza? Então, o motoboy deve estar faturado aí 2.500, ou deve estar faturado aí 1.000 e poucos reais, beleza? Então, para você ver como é que essa plataforma te ajuda pra caralho a... Desculpa o palavrão, mas ajuda bastante a você administrar aí os seus ganhos, beleza? E ajuda você a administrar o seu estoque, os clientes que mais pedem, show de bola. Eu vou deixar o link aqui nos comentários fixados, beleza? Então o negócio é o seguinte, cara, ó, tá aquele faturamento ali, fora a porta e o iFood,
que eu não tô colocando, pra você ver, você pode montar um delivery e faturar isso aí, cara, ó, 20 mil, 30 mil, 35 mil. Se eu juntar a porta aqui, que os povos vêm buscar aqui na porta, essa mesinha aqui, vão colocar aí quase 50 mil de faturamento. Eu não tenho muitos funcionários, tá entendendo? Eu tenho dois motoboy, quando aperta eu coloco três. Tem uma pessoa que faz lanche pra mim aqui, quando eu aperto eu coloco uma pessoa pra atender, mas o programa já tá fazendo isso sozinho, mas a pessoa só atende mais a porta e a mesa. Meu foco aqui não é gente comer aqui dentro, eu não foco, eu coloco essa mesinha porque tem hora que chega gente, eu quero colocar ela lá fora, mas é isso aí, cara, ó, pra você ver. Então, tipo assim, o meu lucro aqui tá sendo, ó, 5 mil reais por mês. Um cara que ganhava 700 reais. Imagina aí você montar um negócio que ganhasse 5 mil reais dentro de casa, cara. Vou colocar o meu lucro aqui só com delivery, tá sendo numa base aí de 4 mil a 3.500 reais por mês. Isso porque o meu delivery, tá entendendo? Não é pra você ver, é muito simples, cara. Você vê, o meu jeito de empreender é simples. Dá para faturar. Tem gente aí que fatura 20 mil, 10 mil, 15 mil reais por mês só com delivery em casa. Beleza? Então, para você ver aí como é que o negócio funciona, como é que o sistema funciona. Top, show de bola. Quer começar a empreender? Quer tá pensando em vender lanche em casa? Sim, dá dinheiro, dá muito resultado. Tá entendendo? Dá muito resultado, é um resultado rápido e você vai vender. Tem hora que você pensa em ganhar dinheiro de várias formas. Imagina aí. Você quer ganhar dinheiro aí no marketing digital aí, vendendo produto na internet. Quem entende disso, né? É a mesma coisa que trabalhar em casa, cara. Vender o seu produto em casa, o seu lanche, você só vai aplicar um marketing. O negócio é um marketing. É o Instagram, o Facebook. Isso aí que eu faço. É por isso que minhas vendas são boas assim. Porque eu tô sempre buscando clientes novos. Eu tô sempre procurando vender. O segredo é focar em vendas. Foque em vendas. Vendas, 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 vendas. Vender, vender. E fidelização de clientes. Esse programa aí te ajuda a fidelizar os clientes. Aí vai te mostrar os clientes que mais gasta com você, que mais compra. Tem cliente ali que compra 7 mil reais, 6 mil reais de lanche na minha mão por mês, cara. É muito dinheiro. O aplicativo mostra, tá entendendo? Quanto aquele cliente está gastando. Depois eu vou mostrar para você. Se você quiser saber mais, vai aqui no link aqui embaixo, que eu vou deixar aqui embaixo, aqui, que você vai ver. Então, tipo assim, se o cliente está te dando 5 mil, 6 mil, 7 mil reais por mês, tá deixando na sua loja aí, cara, você tem que investir naquele cliente para não perder ele, tem que fidelizar ele, começa a dar lanche de graça para ele, começa a dar desconto para ele, começa a dar entrega grátis, tá entendendo? Não perca aquele cliente por nada, porque ele tá te dando 5, 3 mil, tá comprando muito, tem cliente aqui que compra 7, 8 lanches por dia aqui, a gente tem uma família grande, tem horas, tipo assim, compra, não vou dizer por dia, mas um dia sim, um dia não, tá entendendo? O cara compra 8 lanches. Tem gente que compra toda sexta, sábado, domingo, só final de semana na minha mão. Tem gente que compra de segunda, de terça, quarta, quinta, sexta. Tá entendendo? Só meio de semana. Compra aí 5 mil, 6 mil, 7 mil reais por mês de lanche. Tá entendendo? Na minha mão. Então, tipo assim, eu tenho que focar naquele cliente. É o melhor cliente que eu tenho. Não posso perder ele. Então, tipo assim, meu faturamento, só por exemplo, se eu faturei 35 mil, só um cliente me deu 7 mil reais num mês. Tá entendendo? O cara comprou muito, muito lanche por mês, cara. O cara comprar stand de lanche é muito lanche por mês, entendeu? Você pode fechar também com empresa, igual isso aí, esse que pede direto aí, é uma farmácia que eu fechei com ela, tá entendendo? Uma farmácia que pede, são vários funcionários, ou seja, o cliente, o dono lá, tá entendendo? Ele fornece lanche pro funcionário dele, é uma farmácia que todo dia eu entrego 8 lanches lá, tá entendendo? É uma farmácia aqui no centro, então, tipo assim, é um faturamento bom, não posso perder. Cara, você não tem noção. Você pode chegar e fechar com farmácias, pode fechar com pessoas que trabalham à noite, para todo dia você tá entregando o lanche dela, o almoço, ou a janta dela, tá entendendo? Então dá para você faturar muito fazendo isso. Você pode fechar em farmácias que trabalham 24 horas, igual tem uma farmácia que trabalha 24 horas, eu fechei com ele, porque era um cliente que pedia com a gente. Graças a Deus esse cliente gostou do lanche, indicou pro patrão dele, o patrão dele quase todos os dias, cara, quase todos os dias é 8 lanches. Quando falha, é um dia, dois, tá entendendo? Mas eles gostam do nosso lanche muito e a gente dá desconto pra ele. O x-tudo nosso aqui tá R$14,00. Como ele pede todo dia, eu faço 13. E aí eu vendo uma pancada todo dia, 8 lanches, é certo. Eu não posso perder esses clientes, beleza? Quando falta o funcionário, que ele pede 7 lanches, que ele pede 6, quando falta um, ou alguém vai comer alguma coisa diferente, beleza? Mas é isso aí, cara, ó.
quer montar o seu negócio, monta, que você vai faturar bastante dinheiro, você vai mudar a sua vida, beleza? Tamo junto, é nóis, vídeo motivacional pra você e até o próximo vídeo. Valeu, fui!